Olá pessoal, hoje é mais um vídeo de resenha pra vocês. Fazia um bom tempo que eu não gravava um vídeo de resenhas. Acho que quem não assistiu o meu último vídeo falando sobre virei minimalista, eu vou deixar linkado aqui nos cards pra vocês conferirem. Eu falei um pouquinho sobre a diminuição do meu autoconsumismo que eu estava tendo. Então, obviamente, antes de começar esse vídeo, eu quero só dar esse recadinho que a gente vai ter resenhas de produtos, mas porém de uma forma mais reduzida, pelo menos uma vez ou duas vezes ao mês, que eu tô buscando finalizar um produto para comprar um novo produto, ao invés de ficar acumulando quantidade de produtos que eu sozinha, eu como pessoa, não consigo utilizar. Então, eu tô buscando essa questão de redução de realmente tanto de produtos quanto de várias outras coisas na minha vida. Então, eu vou deixar esse vídeo aqui, que é bem mais explicativo, e aí vocês vão entender melhor. Mas hoje a resenha é de um produto que vocês já viram no título, é da IA Masterol, é o Less Poo, um shampoo suave dessa linha que a IA Masterol lançou, que também tem co-wash dessa linha. Esse produto que eu comprei é o de 320 ml, mas tem um produto bem maior, um potão de 900. Obviamente, a gente sempre tem que ser sincero, eu sou sincera com vocês nas minhas resenhas de produtos. Quando eu gosto realmente de um produto, eu falo que eu gosto do produto. Tanto que naquele meu vídeo de resenha da linha da Tô de Cachos, que eu vou deixar linkado aqui do lado no card, eu falei que o shampoo da linha não tinha sido um amor pra mim. Então eu fui sincera, como eu sempre sou sincera nos vídeos. E esse produto da IA Masterol tá sendo basicamente a mesma coisa. Eu amo aquele creme multifuncional da IA Masterol, aquele amarelinho. Já teve até post de resenha no blog. E eu comentei sobre esse cremezinho naquele meu vídeo de top 3 cremes de pentear. Eu vi várias resenhas maravilhosas falando sobre esse shampoo da IA Masterol, tanto sobre o co-wash quanto esse Less Poo. E eu pensei assim, nossa, esse produto deve ser maravilhoso. E como eu tava precisando de um shampoo, porque o meu shampoo tinha acabado, eu falei, ah, eu vou comprar esse shampoo pra testar. E não foi tão caro, foi R$10,90, foi um preço ok pra um shampoo. Então eu decidi comprar pra testar e realmente ver se o produto é bom. E eu testei no dia seguinte e na mesma hora eu senti que ressecou o meu cabelo completamente. Assim, deixou o meu cabelo super, super ressecado. Quando eu passei no cabelo, eu já senti o um ressecamento no meu, nos meus dedos, assim. Eu senti aquela coisa mais áspera no, na raiz do meu cabelo. E depois do resultado, depois que eu lavei, que eu condicionei, que eu saí do banho, eu ainda senti um pouquinho o meu cabelo um pouco ressecado com esse produto. E eu confesso que isso foi uma decepção muito grande. Eu achei que foi apenas na primeira lavagem. Aí eu pensei, ah, foi só na primeira lavagem, foi só um primeiro teste inicial. E aí eu usei na segunda vez, foi a mesma coisa. E aí usei na terceira vez, foi a mesma coisa. E na quarta, a mesma coisa. Ele ressecou o meu cabelo. E aqui diz que ele é um shampoo sem sulfato, sem corante, sem silicones, parabenos e sal. Então, obviamente, ele também não faz aquela espuma, ele faz uma leve espuma e ele é bem transparente. Eu vou deixar o link do post aqui embaixo na descrição. Lá no post sempre tem fotos dos produtos, tem a composição, tudo para vocês conferirem. Eu sempre deixo aqui linkado na descrição. Então, assim, por dizer que ele é um produto sem sulfato, sem silicones, sem parabenos e sem sal, eu imaginei assim, nossa, ele não deve ressecar nada o cabelo, mas ressecou o meu na primeira lavagem. E outra coisa que ele também diz é que ele é um shampoo suave com óleo de chá verde e aloe vera. Para quem não sabe, aloe vera é mais conhecida como a babosa. E a babosa é uma planta muito assim utilizada em produtos, em criação de produtos de cabelo, por ser algo nutritivo e que hidrata também. Então, por conter esses componentes na sua composição, eu imaginei que esse produto da IA Masterol fosse hidratar e nutrir o meu cabelo e de uma forma que não agredisse muito, justamente por ele não ter sulfato. E não foi isso que aconteceu. Eu confesso que foi uma decepçãozinha básica esse produto. Eu não compraria de novo. Ele foi totalmente reprovado. Sério, gente, ressecou na hora. Se fosse algo tipo, ah, Samantha, mas você tava usando shampoo com sulfato antes, aí você mete um shampoo sem sulfato. Não, eu já venho utilizando há um bom tempo shampoos sem sulfato, justamente porque eu tento, pelo menos em algum momento, tirar o sulfato, tirar os shampoos com sulfato da minha lavagem do meu cabelo. Então, já faz uns meses que eu não utilizo shampoo com sulfato. Então, o meu cabelo já está adaptado, já está acostumado com shampoos sem sulfato. Porém, esse shampoo em questão, na mesma hora, ressecou. Não foi na primeira, não foi na segunda, não foi na terceira, nem na quarta vez que isso não aconteceu. Foram em todas as vezes que eu lavei o meu cabelo com esse shampoo. Ele tem um cheiro também que não é um cheiro assim, lembra um pouco menta. Eu sempre comento sobre os cheiros dos produtos aqui pra vocês nas resenhas. Tem um cheiro agradável, não é um cheiro ruim, não é também o melhor cheiro do mundo. É um cheiro bem suave, parece algo menta. Porém, ele tem essa questão de ressecar, pelo menos no meu caso, como eu sempre falo, cada cabelo é uma sentença. Então, cada cacho é um cacho. Se não deu certo com o meu cabelo, porque é a minha opinião nesse vídeo de resenha, obviamente pode ter dado pra você ou pode dar pra você.
porque cada cabelo age e corresponde de uma forma diferente em determinados produtos. Então, esse produto em questão não se deu com o meu cabelo. Aqui diz que ele é um multifuncional que atravessa gerações. É um queridinho da mulher brasileira desde 1967. O shampoo Less Pool foi especialmente desenvolvido para quem busca uma limpeza suave. Essa questão de limpeza suave, realmente ele limpa bem. Quando eu passei ele, eu senti um frescor. Não sei se é devido a essa questão de óleos de chá verde, mas você sente um certo frescor. E eu sempre falo isso nos vídeos, que eu gosto de produtos que realmente proporcionam uma limpeza no meu cabelo. E esse produto realmente traz essa limpeza, mas porém ressecou o meu cabelo. Aqui diz que ele é suave, com pouca espuma, remove o acúmulo de sujeira sem ressecar os cabelos. No meu caso, ressecou o meu cabelo. Sua fórmula é enriquecida com óleos de chá verde e aloe, que possui propriedades antioxidantes, astringentes e hidratantes. É indicado para quem procura por uma limpeza menos agressiva aos seus fios. Cabelos quimicamente tratados, ressecados, pode ser utilizado também antes ou depois de qualquer química e causar menos desbotamento em cabelos com coloração. No meu caso, eu passo coloração, eu pinto meu cabelo. Então, obviamente, que quando eu li tudo isso, eu imaginei ser um mega shampoo. Eu falei, nossa, esse shampoo vai ser o shampoo da vida. E, obviamente, ele não foi. Eu tenho que utilizar ele, porque eu tenho que acabar com ele, mas até minha mãe utilizou e também ela falou a mesma coisa, o cabelo da minha mãe é liso, e ela falou que ressecou o cabelo dela também, e que ela, nossa, mas eu não quero nem mais utilizar isso. Só que, infelizmente, eu vi várias resenhas maravilhosas. Eu acho que, como eu falei, cada cabelo corresponde e age de uma forma para determinados produtos. Porém, esse produto da Emasterol, gente, tá literalmente reprovado. É um shampoo que não se deu com o meu cabelo. Talvez ele sirva muito bem como um pré-shampoo. Eu vou começar a utilizar ele como um pré-shampoo. Porém, como meu shampoo oficialmente, eu vou tentar buscar um outro, porque obviamente esse não se deu com o meu cabelo de forma alguma. Por mais que ele prometa não ressecar, no meu caso ressecou e eu sinto na hora, é visível. É até engraçado porque quando eu utilizei esse shampoo pela segunda vez, eu esperei meu cabelo ficar bem sujo, fiz uma umectação com um produto que já tem resenha aqui no canal, eu vou deixar linkado aqui no card, como eu sempre deixo pra vocês. Eu tinha feito a umectação e fui lavar depois com esse produto, e a umectação minha sempre dá super certo com esse produto. Quando eu passei esse shampoo pra lavagem, na hora de tirar o produto da umectação, meu cabelo tava ressecado, tava áspero. Os meus dedos sentiam, como eu falei, ele limpa bem, mas depois eu senti um ressecamento no meu cabelo, o resultado. Então, assim, eu não acho interessante, eu, pelo menos Samantha, comprei pra testar, como eu falei, não foi aprovado, mas obviamente eu comprei, vi e no meu cabelo não deu certo. Então, obviamente que pro seu pode dar, ou deu, porque você também pode já ter utilizado esse produto e deu super certo, mas pra mim não deu. Então, assim, ele tá mega, mega reprovado. Assim, gente, eu não esperava, porque eu gosto muito dos produtos da Emasterol, justamente por ter proporcionar um excelente resultado e também por ter um custo-benefício muito barato, porque eu paguei R$10,90 nesse produto e o co-wash tava R$11,90. Então, tipo assim, produtos realmente super baratos e que, pelo menos antes, tinha dado super certo com o meu cabelo, mas esse Less Pool da Emasterol não deu. Então é isso, gente. Eu espero muito, muito que vocês tenham gostado desse nosso vídeo de resenha de produto. Como eu falei, eu não vou parar com os vídeos de resenha, mas obviamente vai ser pelo menos uma vez ou duas vezes ao mês que vamos ter vídeo de resenha de produto aqui no canal. Então, se vocês gostaram desse vídeo, não esqueça de deixar o seu like aqui embaixo. Ative as notificações, assim você não vai perder nenhum vídeo novo que sair aqui no canal. Então é isso, gente. Beijos e até o próximo vídeo.